Então, gente, do fase aqui a gente pode uma conta, tá? Pra uma conta de novo. Aqui só. Espera só se eu não dá. 37. 37, ok. Combinado. Tá, gente? As artes do jogo. Eu tomei isso. Estragado, gente. Isso não dá pra movimentar aqui dentro. Eu acho que vou acabar indo aqui em casa. Diz que ele é meu amigo e tudo. Diz que ele é meu amigo e tudo. Thank you.
Essa daqui são 38 de trevão. Gente, eu vou escolher aqui. Eu sei, já que você tá precisando, me ajuda. Entendi, preciso escolher um Pokémon aqui. Natália, o Caio, tu vai escolher um Pokémon aqui comigo? Vai escolher um Pokémon comigo? Tá difícil escolher aqui. Aqui tá rapidão, Caio. Passa. Natália, chama a Natália. Então, gente, eu acho que eu já sei o que eu vou escolher. Eu vou escolher esse da. Cadê ele? Aqui. Eu não vou escolher esse aqui. Pokémon.